Se eu fosse cantriz de novela, cada banho seria um espetáculo. Com meu kit Labelle, então, começaria com um shampoo tão macio quanto o meu drama. Depois hidrataria minha pelagem com um toque que só a verdadeira estrela merece. E claro, finalizaria com a colônia que tem cheiro de perfume importado. Porque se eu fosse cantriz de novela, não aceitaria nada menos que o melhor. Afinal, sou uma diva, não é?